Fala aí, meus afus mafuzinhas, aqui quem tá falando é o Inês. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal de Dragon Crystal. Sim, o novo Saiyarena, moleque. E esse vídeo aqui, galera, tem um código de diamante escondido. Muito boa sorte pra quem for achar. E outra coisa bem importante, se vocês conseguirem fazer esse vídeo aqui bater 25 mil gosteis, eu vou disponibilizar pra vocês um código de diamante especial. Fechado? E é isso aí, vamos lá logo pro vídeo. E é o seguinte, é Saidrey, tudo bem? Yeah, opa. Oi, eu Nossa. Tô com calor, porém tô bem. Mano, eu também tô com calor do caramba, velho. Tá fazendo muito calor em São Paulo. Eu moro em São muito Paulo, bem. Tá ligado? É óbvio. Então, ô, vocês estão ligados que eu o... Vocês estão ligados que o Dragon Crystal, ele atualizou, né? Primeiro de mais nada, eu não tenho meu personagem. Já queria falar isso aí pra vocês, tá? Pra antes que peçam pra testar meu personagem. Galera, vamos fazer uma meta? Se esse vídeo aqui bater os 25 mil gosteis, igual eu falei pra vocês, no próximo vídeo eu já jogo com o Dark Knee. Porque nem eu vou jogar com ele ainda, mano. Eu tô esperando pra, tipo, ele atualizar 100%, tá ligado? Porque ele tá com 4... Ele tá com número 4 na força base dele. Ele é o mais forte na força no base, tá ligado? Mas ele ainda cara, vai upar pra... É, ele vai... Os caras começam com 1.5, 2.5, Dark Knight é com 4 de força e 4 de energia. E, mas ele ainda vai arrumar, se não me engano. Ele vai começar com 5 de força e 5 de energia, mano. Traduzindo, ele vai ficar forte Eita, pra caramba. E agora cara eu acho... que minha personagem... E agora, se eu não me engano, ele tem até a forma Rosé. Ah, Sá, seu personagem ainda nem saiu. Não vem não, viu? Tira o cavalinho da chuva. O Dark... Fala a verdade, o Dark... Mano, sair, o Dark amigo, tá bom. Prepara. Tá bom. Ó, o Dark Knight não vai ser mais forte que o seu personagem, mas o Inê Deus da Destruição acho que vai. Inê Deus da... Ah, não, vale 2 agora também. Quero o Drey. Quero ter... Eu quero o Drey Zeno. Vai ter o Inê Deus da Destruição e o Super Saiyajin 5. Ó, se liga, mano. Vocês viram que lançou um personagem novo chamado Johnny? Johnny. Jureg. Johnny Jureg. Jureg eu sei que é um GM do jogo, mas ó. Eu achava que Jureg era o Shrek. É, o Shrek, ó. Lançou o Johnny e o Jureg. Ele dá 9.5 de força e o Johnny na forma besta dá. Cadê? Deixa eu ver. O Johnny na forma besta dá 10.75, mano. É os novos personagens. Sabe o que são esses personagens aqui? Vocês sabem a história deles? Eu não. Acho que eu sei aonde eles são inspirados. Ah, falei. É no novo jogo de Dragon Ball, não é? Não, eles são os Guardiões. Os Guardiões? Da onde? Eles são os Guardiões. Vai ter uma história toda, Dragon Crystal, mano. Ô, sabe o que eu queria fazer? Eu queria testar esse Johnny, mano. Porque, tipo, eu tenho todos os outros personagens, né, galera? Menos o Dark e o Dark Knight só, né? Por isso, eu tenho o Nif, Super Saiyajin Blue e Rosé, que ele é forte pra caramba no Rosé. Ele tem mais força do que defesa. Eu tenho o Enzo no Rosé e no Blue, tá ligado? Eu tenho também o Afrozen, que eu tenho ele na normal, na base, que ele só tem a base. É, o Zaiko eu tenho ele também, o Johnny e o Jureg. Vamos testar o Johnny, mano. Eu quero o muito Johnny, ver essa forma. O Johnny, upado tudo no máximo com a forma besta é muito forte, né? Vamos testar. Eu tenho Bora só testar. O Dark Enzo. Ixi. Eu vou criar uma sala chamada Akatsuki. Pode ser? Falando nisso, o Nick a bugou, não tava dando pra comprar as formas. É mesmo, né? Tava bugado. Ó, a senha é 150, tá? Tá 150. Bom. Ele, eu joguei pouco aqui, mas uma coisa que deu pra perceber é que os caras configurou muito bem, mano. Muito bem, né? Ficou bem melhor que Nossa, Saiyarena. Tipo, eu tomo um dano sem transformação, eu tomo muito dano. Eu viro o Rosé, o dano que eu tomei parece nada. Ele tá muito melhorzinho do que o Saiyarena, mano. Ó, eu já criei a sala já. Ó, os ataques do poder desse Johnny, é mó legal, mano. Ó. Qual é a sala? Ó, eu virei o modo besta dele! O modo grandão. Ele parece um Caraca, Broly. É, ele parece um Broly, os ataques de Ki dele, ó. Caramba, Oi. Deixa eu ver as porradas. Ah, meu pai. Ó, se liga, sabe? Majão, qual é a senha dessa mesmo? 150. Tchau, Sá. Nossa, morri. Caramba, ele é fortão. Ou será que esse modo besta dele aqui dura por bastante tempo? Ah, deixa eu ver. Não sei. Eita! Caramba, que zica, mano. Você tá vendo eu aqui, Drey? Eu vi só o poderzão, fiquei com medo de me matar. Se liga. O Nif também fica assim, só que ele fica com uma blusa na cintura. Ah, não, isso aí é o modo do Broly, é o lendário. Oh, nossa, não para não, mano, desse modo dele aqui, parece que é infinito. Ô, oh, vamos fazer uma batalha, gente, aqui? A Sada atrás de mim com esse troço grande dela aqui. Sou eu. Parece o Gats. Sou eu, olha lá. É mesmo, parece aquele cara do. Tchau, Sá. Parece aquele cara do Ben 10. É, mano, é Bill Gats. Como é que é o nome dele? Ah, Bill Gats. Matei. Vamos fazer uma batalha, gente, aqui, mano? Vamos, bora. Ah, mas eu tenho que esperar eu entrar na minha forma, porque não tá indo, não. É, então. Eu acabei de sair da minha, mano. Rio. Pode começar, ó. Pode começar a batalha no 3? Pode. Eu tô me transformando em Super Saiyajin 2, o cara já quer começar a batalha. Ele não tem cor no nome dele, olha. 2, 3, é porque eu não coloquei. Vai, valendo, vai, vamos lá. Eu não gosto, mano. Oh, nossa, já virei de... Opa! Opa! E aí, Sá, tudo bem? Tudo bem, Sá? Você tem que lembrar que eu sou melhor que você, né, Sá? É, Lula pra Lula, mas você tem que lembrar que eu sou melhor que você, viu, Sá? Não esquece disso não, tá? Tá bom, beleza. Você vai acabar se matando. Valeu, Sá. Eu não. Eita, pega, quase que eu pulei no poder do... Tá com um GM escondido aí? Não. Olha lá o Rosezinho ali, ó, Rosezinho de porcaria. Olha lá o Rosezinho. Rosezinho, Rosezinho. Rosezinho de porcaria. Cala a boca, mano. Vem cá pra tu ver, vou te dar um murrão. É mais fraco tá que nós. Tá quase matando a Sá em qual universo? Eu não sei, eu acho que eu
fraca. Mas daqui uns dias tchau, eu Sá. Vou ser a mais forte. Tchau, Sá. Morri. Tchau, Dre. Ai, ai, ai. Eu tchau, caí! Boa! Mano, vocês têm medo, parece, velho. Ô, deixa eu ver meu Z. Ah, olha, regenera minha vida em 100%. Ô, o meu Z regenera minha vida em 100%, sabia? Caraca, então o personagem meio que tem duas vidas. Aham, ele tem duas vidas, mano. É muito forte, velho. Caraca, regenera a vida em 100%. Tô vendo isso que o Z faz? Eu vi que não tava fazendo nada. É, não, o Z regenera a vida. Ah, é verdade. E, Edward, boa? Você é você aqui? Sim, você é mais forte que eu nessa forma sua aí. Edward, não sabe ler os nomes, não? É, o meu único que tá sem cor. É porque eu tô tentando reconhecer o personagem. No já mesmo era. Tempo, hein? No mesmo tempo. Vai, Drake. Olha lá. Mano, é muito engraçado ver ele correndo. Vai, vem cá. Olha lá, correndo, bichão. Ai, eu tô muito lerdo, mano. Você é muito fraco perto da gente, mano. É, tipo, o bicho grande, ele fica rápido. Ele fica rápido. É porque, tipo, ele é o guardião, né, mano? Ele não é igual um Ozaru. Ele é um guardião. É muito forte, velho. É muito apelão. Ai, socorro. Aí, só correndo, Zé, mano. A gente quer uma batalha, Drake. Não você correndo. Volta aqui. Se liga, olha esse aqui. Parece o Arthur. O que tá fazendo, Sá? Tá voando junto comigo? Tô, eu segurei você. Que louco. Olha isso, mano, a perna desse cara, olha onde me alcança. É enorme, né, velho? Aí, o cara só correu. Cara, daqui a pouco vai atacar um tentáculo em mim. Nossa, agora que eu vi isso. Quê? O quê? Tem que atacar tentáculo? O quê dele é mó forte. Tem ataque de quê? Nossa, puta, acho que eu tinha caído lá no voidzão. Nossa, quase que eu vou no poder do Inês. Caramba, mano, calma aí. Acertei alguém? Não, ninguém. Opa, já voltou, a gente volta ao normal ao mesmo tempo, né? É, programado. É muito engraçado, mano, que nessa forma que a gente fica mó fraco. Tem que só ficar desviando. Esse bicho é tão feio. Toma. Nossa, Sá, você vai morrer pra mim nessa forma, mano, sério mesmo. Ah, virou os dois ao mesmo tempo de novo, mano. Vai se lascar. Caramba. Morreu, tchau, Sá. Vai dormir, vai. Pronto, dormiu. Agora não faz nenhuma coisa ao mesmo tempo. Quebrou. Tchau, Dre. Volta aqui, vem, Dre. Vem. Vem cá, vem, Dre. Não adianta correr o tempo inteiro, mano. Você vai morrer pra mim. Olha, mano. Você tem sorte que eu não tenho R, mano. Se eu tivesse o R, eu te matava bem mais fácil. Bem mais fácil mesmo. Cadê você? Você vai ficar correndo mesmo? Você acha que vai funcionar isso aí comigo, Dre? Tchau. Quase. Tchau o quê, amigo? Olha lá o cara correndo igual um louco. Não, Dre, não vai pegar, mano. Tchau. Nossa, muita sorte, velho. Tchau. Eu tô aqui, mano. Tá com um cotoco de vida? Não. Faltou aqui, só. Deus. Nossa, eu quero só matar você, mano. Eu já matei a Sá, falta só você, mano. A Sá até saiu da partida. Cadê você, né? Não sai nada, tô aqui. É que apareceu a propaganda do Tinder. Pensei que você tinha saído. Cadê você, Dre? Você fica correndo igual um louco. Tô desviando, amigo. Eu odeio esse mapa, né? Odeio. Eu adoro esse mapa, mano. Pronto. Eu acho que eu consigo matar você assim, Dre, do jeito que eu tô. Eu perdi, tá transformado agora? Tô transformado, eu perdi minha transformação. Você tá correndo igual todo um louco. Todo mundo acha que o Pine é bom, mas isso se chama hack. É, claro. Eu sou hacker, né? Hack pra... Ah, não, mano. De novo esse grandão. Ele transforma rapidão, né? É Z, isso daí. Não. É normal, é transformação. É como se fosse o Ozaru. Cadê você? Você que vai entrar na sala, gente. Boa. Desculpa. O Dre fica correndo igual uma mula. Pronto, Dre. Que correndo... Nossa, mano, me acertou. Que correndo o quê, né, mano? Isso aqui é estratégia. Você acha que eu vou ser burrão? Ficar no ataque? Nossa, você fica correndo igual uma mula, mano. Não dá pra atacar você. Tchau. Ai. Não. Por pouco, vai pegar mais vida agora. Tchau, Dre. Pegou. Olha, quase, mano. Eu fiz certinho. Vim atrás de vocês. Deu muita sorte, mano. Deu muita. Você vai ficar pegando vida, não, né? Não. Ah, tá. Porque senão vai ficar chato. Olha lá, você tá muito sem vida, mano. Tchau, Dre. Mano, isso é muito engraçado. Ah, sai. Em qual universo? Consegui rebater teu ataque ainda. Quê? Consegui rebater teu ataque. Eu nem lancei ataque em você, Zé. Oi, gente, tudo bem? Não sei, vocês, não. Meninas? Olha lá, Dre, agora eu tô normal, hein? Só chance, hein? Foi a Sá? É. Olha lá, fiquei... Ah, acertei. Boa! A Sá me matou no meio do nosso X1. Meu Deus! A Sá sempre... Mano, a Sá sempre tem que atrapalhar, velho. Sempre tem que atrapalhar, mano. Tem que ser a Sabrina. De nada o quê? Você atrapalhou nosso X1, mano. Sai daqui, vai. Sai daqui, vai. Oxe, sai daqui. Tchau, Dre. Vai morrer, vai. Oxe, agora quer me matar ainda? Ah, quero. Ódio da vida. Ah, não, eu cliquei no chat. Oh, é muito chato que ele não tem R, velho. Vai, Sá, vai dormir. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou matar a Sá ainda, depois eu mato você. Tchau, Sá. Ai, eu não tava prestando atenção, não valeu. Vai, ataca. Pronto, é bom que você arrancou minha vida. Pronto. Nossa, ela arrancou a minha vida, relaxa. Ela arrancou bastante da minha vida. Vai, arranca você agora, vai, deixa eu com pouca vida. Certeza? Vai, deixa. Minha luta aí, menina. Pera aí, rapidão, hein, né? Que esse personagem aqui, mano, ele é muito ruim em ataque de Ki, velho. Ataque de Ki não, em recarregar. Foi, Dre. Boa, vai. Não, olha, mano, ele fala do Arthur, mas ele é igualzinho, velho. Como assim? Na verdade, o Arthur que é igualzinho eu, né? O Arthur que é igualzinho, se quiser, né, Dre? Morreu já? Não. Amigão, eu sou bom. Nossa vida tá com a mesma coisa, hein, filho? O mais esperto ganha. Ó, eu destransformei agora. Eita, minha chance. Você quer que eu vá atrás, né? Você acha que eu tô safando? Eu destransformei agora.
Olha. Mentira! Eu tenho meu Z. Eu tenho meu Z, esqueceu? Ah, se carrega 100%. Aham. Uh-huh. Isso aí, ó, agora não atrapalha mais. Calma aí. Eu tô aqui ainda, tá? Ah, não, mano, ele virou gigantão. Olha, você tem Z, você tem gigante, você tem ele tudo. É forte. Aham, uh-huh, sim, ele é fortão, mano. Caramba, pegar a vida? Nossa senhora! Como? Ah, eu usei meu Z, Chowdhury. Pronto, nem deu tempo. Ah. Eu ia deixar, mas só que eu usei meu Z, por isso que eu te falei. Eu usei meu Z, você pode pegar, mas nem deu tempo, você não conseguiu. Você não tinha carregado o Ki, por isso você não conseguiu? É que nem eu te falei, eu recarregar aquele desse personagem que é muito lerdo. Ah, muito. Tá. Eu ia deixar você pegar a vida, igual eu falei, ah, eu tenho meu Z, você pode usar a vida, né? Eu acho justo. Relaxa, amigo. Vamos no X1 com esse personagem, você vai ver só quem vamos. É bonzão. Eu vou ganhar de você. Dre, eu vou ganhar de você de qualquer jeito, mano. Quer apostar? Ah, tá bom. Dre, eu não perco. Mano, eu não perco. Eu continuo falando isso e nunca vou parar de falar isso. Eu não perco pra nenhum de vocês. Nem você, nem ninguém. Nenhum de vocês. Vence. Nenhum de vocês. Nunca. Nunca. Não é nem. Não é nem me achando. É falando a verdade mesmo. Você sabe disso. Eu não perco pra nenhum de vocês. Nenhum. Ai. Que bonito, mano. Esse aqui flamejante. É, da hora. Nenhum de vocês. Fala. Que é o melhor ah, de meu Deus do céu. Tá, enfim, galera, vamos ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Caso tenha gostado, deixa o gostei. Não esquece de comentar algum dos comentários. Mano, esse aqui é o personagem novo, o Johnny. Ele é bizarramente forte e apelão. Então, se você quiser comprar algum personagem, guarda dinheiro e compra ele. Tchau. Fui.